cantar. Mulher brasileira em primeiro lugar. Diz, rapaziada. Estamos aqui na Câmara Municipal de Apuiarés, onde, no momento que antecede a sessão, tem uma homenagem às mulheres. Hoje, 8 de março, e esse movimento foi organizado pela vereadora Margareta. Vereadora, como é que você está vendo a importância, como é que você vê a importância desse movimento? 8 de março, o que, que ele representa para você em termos de luta? Representa a vitória, muita garra, né, das mulheres, que a gente sabe que de 8 de março de 1857 foi quando começou a luta das mulheres, né, foi uma fábrica. As mulheres tinham uma jornada trabalhista de 16 horas, então elas foram lutar para que diminuísse os horários, né, trabalhistas, e que ganhasse igual homem, ganhava um terço do homem. E por questão de luta, os chefes trancaram numa fábrica e essa fábrica foi fechada, onde morreu 140 mulheres. Então, esse dia ficou, né? Ficou marcado para a gente mulher, dia de luta da gente reivindicar os direitos. Então, assim, para mim é muito importante saber que mesmo tendo morrido essas mulheres, mas a mulher conquistou o espaço. A mulher não tinha direito de voto, a mulher não tinha direito de trabalho, a mulher não tinha direito de se candidatar, né? E a gente vê o maior exemplo da nossa presidente Dilma, a presidente mulher, né? Então, Hoje você, quando você vê essa representação de várias mulheres, inclusive você é uma guerreira porque conquistou o mandato eletivo, mas você tem visto também muitas heroínas no dia a dia, dona de casa, aquelas chefes de família, e aqui, pelo que a gente está vendo, está repleto delas, né? Pois é, e referindo a dona de casa e heroína, eu escolhi 21 mulheres que vai ser homenageada por mim hoje. Se eu pudesse, eu estaria homenageando todas as mulheres de Apuiarés, né? Para mim, tem minha admiração, todas as mulheres. Mas as condições, a gente está começando agora, né, meu primeiro mandato. Então, assim, eu pensando e resolvi escolher 21 mulheres que também fizeram parte da minha infância, na escola, no trabalho, na agricultura, que eu conheço desde criança, a luta das mulheres vencedoras e mulheres sofridas. Então, assim, eu escolhi 21, mas se eu pudesse, eu escolhi todas as mulheres. Por que 21? É porque eu comecei a pensando em uma por uma e a dificuldade que cada uma passou durante a sua vida e como venceu a vida, né? E eu poderia chegar até 1000, mas eu parei na 21. Obrigado. E qual o recado que você deixaria hoje, nesse 8 de março, para essas heroínas do dia a dia? Que por mais que seja difícil a vida, que elas nunca baixem a cabeça.